Fugunia, même Brésil, regardez, regardez. Freddy, Goldo, Goldo, viens, viens. Fala comigo, disculpa. Dibili, disculpa. Disculpa, disculpa, disculpa. Ah, ok, tá. Agora eu não vou falar com o patrão. Não vai. Se você falar cá, eu vou. Não, se você falar que você vai me matar, eu vou falar também com o patrão. Tá bom. Tá? Tá? Tá. Tá meu amigo, amigo, ó, ó. No coração. Tu, amigo mora no coração. Tá bom. Gordinho. Tá bom. Eu disse, ai, não como um fu. Ui, não como um fu, não como um fu, não como um fu. Ui. Tudo nega, jacket. Uau!